salvem. Estamos aonde, amor? Estamos aonde? Estamos aonde? Lá das Neves. Atravessamos de novo. Olha o homem que gosta de andar de barco. Fazer um bolo. Ali é mangue, né? Lá atrás é mangue. Acho que eu vou gravar uma coisa mais interessante pra vocês hoje. Me curtir sexta-feira. Véspera de feriado. Feriado no sábado não é feriado. É um dia comum. Relaxar, tô trabalhando demais, você não acha não? Olha isso. Aí tem uma piscininha. Quem ia gostar era a Maria. A piscininha. Então vai ter vlog do meu dia hoje pra vocês. Se não chover, toda mão que a gente vem pra cá chove. Eu vou dar uma andada. Só pegar 10 aí pra dar uma andada. Eu vou dar uma andada. Pra vocês verem, conhecer um pouquinho da Praia das Neves. É aquele mesmo esquema que eu fiz da outra vez. Eu soltei em São Tomé do Caribe, e na base naval, peguei o barco e atravessei. Da outra vez estava em Botelho, dessa vez estamos na Praia das Neves. E eu acho que eu vou sentar ali naquelas mesas. Só acho. Então, o tempo tá querendo melhorar, não tá? Bem tranquilo. Tô de boné porque o cabelo tá preto. Então, vamos lá, né? Vamos que vamos. O dia hoje é de descanso total. Mas vai ter vlog pra vocês. Eu tô amando isso aqui. Essa paz, essa tranquilidade. Pense numa pessoa que tava precisando de uma praia. Era eu. Andar um pouquinho. Aqui tem uma igreja. Aqui tem uma casa colonial. Tem uma igreja lá em cima, mas está fechada. Vai lá em cima? Deixa eu tentar subir aqui. Peraí. Ai! Ai! A igreja. Não dou pra morar em lugar assim não. Silêncio demais. Extraterrestre aqui. Isso diz velhinho, né, velho? Foi uma nave, velho. E ele quer fazer subir escada. O homem que gosta de fazer eu subir escada. Pra ver a igreja fechada lá em cima. Morri. Olha a vista. Cheio de cocô. Esteco de vavalo. Ai, geisa. Olha lá. O Caribe baiano. Vocês conhecem o Caribe baiano? Esse é o Caribe baiano. Quando eu resolvi ir pra praia, chove, né? Chove. Olha o tempo como tá. Ventando e chovendo, né? Então a gente espera que passe a chuva, né? Que ninguém merece. Eu acho que São Pedro vai colaborar um pouquinho, vai abrir o tempo, né? Assim eu espero, porque eu preciso andar pela praia. Eu preciso mostrar vocês aqui. Então preciso que pare de chover. Tá dando casquinha. Tem um bicho dentro da coisa. Entrou de novo. Sai, filho de rapariga. E ao fundo, Devil Novaes. É Devil? Ai, que casquinha. Tá dando casquinha. Parece uma aranha. E é, vem ele! É só uma aranhazinha. Fazer, resolveu mariscar. Tá catando chumbinho. Será que eu vou conseguir pegar um bocado pra poder fazer uma muqueca? Olha. Aí tá velhinho ali, ó. Catando chumbinho, né, velho? A gente tá, botou a mesa bem na água.
Também não tá mais na água não, saiu já. É, tá secando. A água tá secando. E a gente resolveu catar chumbinho. Ah. Aí faz assim, ó, na areia. Só eu que não consigo pegar. Achei! Aí, ó, chuminho. Aí foi tucaria. Achei outro. Chuminho, amor. Chuminho é aquele negócio que a gente comeu lá na... Lá na praia de Tamuabo. Ah, na moqueca do último vlog. Isso. É isso aqui, ó. Tá aqui dentro, aliás. Tem mais? Aqui é buzo. Aqui é o buzo. Aqui é um buzo. Por que eu quero um buzo? Colar. Eu vou jogar fora, quero colar. Fica aqui catando chambéu. Pra fazer uma moqueca. O sol saiu! Eita! Ai, a pessoa tem pau de selfie e não usa o pau de selfie. Pera aí, que esse boné aqui tá meio estranho. Oh. E o sol saiu! E a pessoa com a barriga branca. A barriga branca. Vai queimar a barriga. Levei um! Aí tá parecendo um camarão já. Tamo de Maria. Aveinho! Aveinho! A igreja lá em cima. E a gente pediu um peixe frito pra comer. A cavala! Frito, não tô frio mesmo, quer que hoje não. Só não vim poder almoçar. Mas antes de ir embora, eu vou dar um passeio ali no mangue. Antes de pegar o bar. Vou pegar o bar aqui, ó. Aqui. E daqui a pouco a gente vai passear pela Praia das Neves. Né? Enquanto isso, eu vou desligar porque tá passando Marília Mendonça e eu vou tomar strike. Ah, o Siri! Velho, conseguiu pegar o Siri depois de duas mordidas. Ai, Siri não morde, Siri mete a garra. As garras do Siri. Ele aperta a mão. Ele aperta a mão. Como amigo. Como amigo. O pessoal que não aceita a amizade dele. Eu não aceito. Pera aí, amor! Deixa eu botar minha unha. O Siri tá apertando minha unha. Corte aí, preciso cortar. Ai, ai, Siri! Siri! Vai comer Siri? Vai comer Siri cru? Ai, Siri! A mão tá comendo Siri cru! O que foi que o Siri lhe fez? Ah, você comeu o bichinho! Coisa feia! Agora você luta, assim, uma garra. Vai ver a outra. A outra aqui, ó. Não! Tá com meu Siri cru! É bom, viu? Ah-ah. Agora eu lhe pego. Tá sem as garras. Ah, o Siri! Ah, amor! Tá com meu Siri cru! Tá chupatinho o Siri! Ai, Siri! Ai, Siriguejo! Passear no mangue! Oh. Vamos dar um rolê no mangue! A gente vai pra outra praia. A maré baixou. Maré baixou pra caramba. Né? E, ó o cheiro. Estamos no mangue. Vamos entrar no mangue agora. Olha lá. Ó. Isso aqui que a gente chegou é tudo cheio de água. Estava tudo cheio de água. Ó o cheiro. É. Ó o cheiro. Deixa eu mostrar a minha concha. A vilagem aí, ó. Tô vendo as vilagens bonitinhas. Estão sendo construídas as vilagens. Deixa eu mostrar a minha concha. Meu buzo. É buzo ou é concha? É uma concha. Olha a minha concha grandona que eu vou levar. Levar minha concha. Levar meus chumbinhos. Que não vai dar nem pra fazer uma moqueca. Vou fazer um caldo. Que cheirinho, viu? Ó, cheirinho. Então, estamos andando. Ai. Da floresta amazônica. Floresta amazônica. E vamos pro outro lado, que é o... Qual é pra onde a gente vai sair? Das Praias das Neves pra ir pra onde? Tamboabo. Hã? Tamboabo. Tamboabo. É isso mesmo? Tamboabo? Que é outra ilha. Tudo ilha.
tá? Outra praia. Estamos no Caribe Baiano, que é no subúrbio. Temos a Orla de Salvador e temos o subúrbio de Salvador, que tem uma orla também. Né? Orla 1 e Orla 2. Orla 1 e Orla 2. Por que eu não trouxe meu pote selfie? Meu braço tá doendo, tá segurando isso aqui. Eu vou andar, andar. Vamos na outra parte da ilha, que é Toboágua. Toboágua? Tamboabo. Aqui tudo aqui é mangue. A maré quando sobe vai até cá em cima. Aqui tem uma casa em construção. Vai até cá em cima, os barcos. Aqui é teclado. Aqui é mangue. E estamos chegando na outra ilha. Estamos passeando um pouquinho porque a gente vai pegar o barco daqui a pouco para poder voltar para Salvador. Então, vamos passear, né, velhinho? Aqui é mangue, ó. Olha essa vista. Se acordar de manhã e ver essa vista da pessoa, olha isso. É muito lindo. Aí tem um barquinho aqui.